Oi, gente, eu sou a Glê e vamos reagir a mais um vídeo aqui no canal, que é um videozinho que eu achei aqui nas minhas pesquisas aqui no YouTube. Pesquisa não, tava só vendo aqui, né? Dando uma olhadinha, achei um videozinho aqui do Alan Zoca, né? Momentos do Alan Zoca, tente não rir com o Alan Zoca. Então, bora assistir esse vídeo, gente. Bora lá. Deixa eu pegar. Mano, como é que eu tiro essa tocha? Não quebra minha tochinha, por que você quer pirar minha xota? Que Por que... isso, cara? Por que você quer tirar minha tocha, cara? Que isso, Minha tocha, cara. Ai, pô! Ai, caralho, foi... Caraca, que susto, cara! Gente, eu não jogo jogo de terror porque eu sou tipo assim, uma lanzoca. Eu levo susto muito fácil, de verdade, de verdade. Muito ruim, mano. Criança do demônio da porra, mano. Vai tomar no cu. Vai se fuder, mano. Caralho, chat, eu já fui aí. Eu tava aí daqui 2 meses. Eu tava aí. Quando eles vão levar? Que lindo. Fica aí. Vamos descobrir o que é e pra onde vai. Copiado. Pô, mano, eu não preciso na. Do nada, arma. Vocês acreditam nisso? Ai. A culpa é minha então, né? Que eu não agora, mas assisti, sem né? zoar, A mano. culpa é minha. Eu Fala, fala. dei sorte que vocês deram muito spoiler de Harry Potter aí, mas eu assisti Harry Potter não tem nem 3 meses, mano, que eu assisti a saga completa. Ninguém mandou. Parabéns, parabéns, Paulo. Parabéns, Um abraço. Que isso, cara? Que grosseria, Nossa, mano. mano. Nossa, cara. Nossa, mano. Oi, doutor Estranho que enfia o dedo no cu do Homem-Aranha, velho. Para, mano, de contar, cara. Que graça, de verdade. E no final do filme que tem os créditos, meu. Nossa, o tempo é tão rico, por favor. Que você tá falando? Eu sou o número 2. Seu Taro, o homem é bandido. Eu não sabia disso. Eu tô no 2, mano. O urso caiu da. Eu não sabia disso, chat. Apertei o botão sem querer! Eu não sabia, cara! Bosta, e agora? Na frente de todo mundo! Caralho, eu não sabia disso, cara, é novo! Chat, o que vocês falaram pra eu ligar mesmo? ABS? Eu esqueci. Olá, Alan. Eu sei que acabou de chegar, mas nossa primeira exibição tá pronta pra começar. Como que ela mas sabe meu nome, cara? Precisamos da estrela. Como que ela sabe meu nome, velho? Como é que eu mexo nisso? Ah, tá. Eu tava tão bom, cara. Cara, eu tô em que quinto, isso, eu tô jogando mano? Mó bem. Como é que eu tô em quinto, Nossa, mano? complicado, Como que velho. tá embaixo, Ala? Tá bom, hein? Ih, Dino, me fala aí! Karma instantâneo! Até um cu e a cabra ficou de um lado pro. Mano. Pau, recupera metade só. Ou seja, cada erro que você comete, a gente perde mano. Metade dos nossos recursos. Então pensa melhor aí antes de moral, velho. Ficar mudando as moral, coisas, tá, velho. Meu príncipe? Dá licença, Cap, por Você favor. Ouviu, Fau? Você ouviu o que eu falei? Eu ouvi, seu Jeregotango. Agora não me enche o saco. Sai daí, cara! O outro lado botou. Por que, que o outro lado botou e esse lado não quer botar, mano? Bota esse, gente. Why is this happening to me? I gotta get the hell out of. Cara, susto, pô! Caraca! Pô! Tô falando, gente, tô falando, ai, ai, cara. Ai, ai, ai. Nem lembro o que eu ia falar. Ai, que susto, cara. Ai, fiquei até quente. Easy game! Ué? Eu achei que tinha acabado, isso daí foi muita maldade, mano. Isso foi maldade, isso foi maldade, isso foi maldade. Isso daí não se faz, isso daí não se faz, chat. Eu caí na bait, GST, já falou. Não, isso não se faz.
que isso nos faz. Quem que roubou, mano? Vou mais um cigarrinho aqui. Ai, que susto! Nossa! Cara, que susto! Que é isso, mano? Que maldade! Ai, quase morri, mano! Cara, achei que era que tinha um cagado outro trozobo, mano. Era uma cobra, mano. Caralho, que susto falando, da gente, porra, tô mano. Falando, acho que é isso? O time, eu tenho um time do susto da Lanzoca, cara. De verdade. Eu cometi um erro, mano. Alguns erros. Ô, agora é só arma de qualidade, hein. Ainda bem que ninguém perguntou. Eu cobri, meu pau entrou. É logo eu de primas. Filha da puta. Deixa eu ver. Desculpa, mano. Caraca, cara, meu Deus do céu. Depois eu vou dar uma olhada nesses vídeos aqui, gente. Vou reagir. Gostei do videozinho da Lanzoca. E esse é o vídeo de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado, porque eu gostei. Achei muito legal. Tipo, eu não esperava muito, sabe? E entregou tudo. Levei susto, acho que umas duas vezes. Ri. Vou ver se eu vou pesquisar mais um pouquinho alguns videozinhos, alguns compilados do Lanzoca. Se vocês quiserem, comenta aqui embaixo, que eu posso, né, posso reagir, né? Ou reagir a sustos, né? Porque eu sou muito fraca pra susto, gente. Sou muito fraca. Então é isso, gente. Até o próximo vídeo. Se inscreva no canal, deixa o like no vídeo, tá bom, gente? E até a próxima. Beijos!